Fala pessoal, tudo bem com vocês? Estou de volta para darmos continuidade a respeito do tema protocolo, né, suas finalidades, atividades e assim por diante. Bom, nesse vídeo trataremos aí de algumas atividades do setor de protocolo. A começar pela atividade inicial, evidentemente, que é a atividade de recebimento, tá bom? Então bora entender um pouco mais a respeito desse assunto, tá? Sobre recebimento, bora lá. Bom, o que é o recebimento? Recebimento, pessoal, é a entrada de, documentos, entrada de documentos na unidade com atribuições de protocolo ou nas demais unidades do órgão ou da entidade. Tudo bem? Então, recebimento nada mais é do que a entrada dos documentos. Os documentos recebidos nas unidades com atribuições de protocolo dos órgãos e entidades da administração pública. Aqui, gente, de vez em quando vai aparecer estadual, porque eu peguei do documento que é o manual de protocolo do Estado, tá? Mas não esquenta a cabeça, não, que o conceito é o mesmo, válido para todos, ok? Então, os documentos recebidos nas unidades, que, que podem ter origem interna, quando provenientes do próprio órgão ou entidade, neste caso, o recebimento de documentos poderá ser efetuado pelas unidades com atribuições de protocolo ou diretamente pelas unidades de destino, desde que essas unidades estejam interligadas por sistema informatizado de gestão arquivística de documentos e informações. E também externo, quando provenientes de outros órgãos e entidades né, da administração pública, não importa se é estadual, federal ou municipal, o conceito é o mesmo, só muda aqui porque eu peguei do manual estadual, tá? da sociedade civil, de órgãos públicos, de outros poderes, legislativo, judiciário, né? E de outros entes da federação ou provenientes do exterior. Neste caso, o recebimento de documentos de procedência externa deverá ser efetuado exclusivamente pelas unidades contribuições de protocolo. Então, só para a gente entender melhor, quando é proveniente do próprio órgão ou entidade, chamamos de recebimento aí interno. Beleza? Nada demais, né? Exemplo, vamos supor, você trabalha no, na Prefeitura X, mas na Prefeitura X, então os documentos provenientes da Prefeitura X, dos órgãos da Prefeitura X, entenderemos como interno. Já se, se o documento é, vem de outro, é, da, da Prefeitura Y, por exemplo, ah, o documento veio da Prefeitura Y, o, o documento veio do Estado o documento veio da união, então aí já é um documento externo. Ficou mais fácil agora, né? De entender. Maravilha, vamos dar continuidade. que mais? Rotina de recebimento. A rotina de recebimento ocorre da seguinte maneira, pessoal. Primeiro é preciso conferir os documentos e as relações de remessa. O servidor, o funcionário da unidade ali de protocolo, né? com atribuições de protocolo, deverá conferir se o documento é destinado ao órgão entidade ou algum servidor funcionário e se contém os dados do remetente, aquilo que eu comentei. O que, que acontece na aula passada? Né? Assim que recebe ali o documento é preciso fazer uma checagem. Né? Recebeu o documento? Vai ter que registrar. Antes de registrar eu preciso verificar, conferir, ao ah, documento é destinado a quem? Ah, realmente ao nosso órgão, à entidade? É, para quem vai esse documento, qual o servidor, qual o destino desse documento. É importante saber essas informações até para que se possa registrar essa informação. Porque o protocolo é uma ideia de setor, mas é uma ideia também de registro. Lembra? Nós podemos registrar essas informações num livro de registro, ou podemos registrar essas informações é, no, é, no sistema, beleza? Então. São rotinas aí de recebimento, tá certo? Bom, pessoal, outra é, rotina aí da área de recebimento é identificar os documentos. Então, o que, que acontece aqui, né? O servidor, o funcionário lá do setor de protocolo da unidade, com atribuições de protocolo, deverá identificar, dentre os documentos recebidos, os documentos oficiais, sem restrição de acesso, os ostensivos. Eu expliquei para vocês isso na aula passada, os documentos oficiais com indicação de restrição, né, acesso sigiloso eu ou pessoal, tá bom? Eu ou pessoais e documentos particulares. Lembra que eu comentei sobre isso? Aí ele vai abrir os documentos, todos os documentos recebidos deverão ser abertos, com exceção, claro, da correspondência particular e de documentos oficiais classificados como sigilosos ou pessoais. E de documentos recebidos via malote que estejam destinados às unidades descentralizadas do órgão barra entidade, tá? Eu coloquei aqui, inclusive, estou fazendo uma menção para vocês a respeito disso. Ó. O agente público que tiver acesso a documento dados ou informações nos termos deste decreto, decreto estadual 58052, tá? É responsável pela preservação de seu sigilo. Ficando sujeito a sanções administrativas civis e penais previstas na legislação em caso de eventual divulgação não autorizada. Os agentes responsáveis pela custódia de documentos e informações, sigilosas, sujeitam as normas referentes ao sigilo profissional em razão do ofício e ao seu código de ética profissional sem prejuízo das sanções legais. O que, que isso significa? Significa dizer que você, claro, tem que tomar todo o cuidado, você tem que proteger as informações sigilosas. Só deixar claro, aqui a referência eu coloquei o decreto estadual 58052 que é um decreto do estado de São Paulo, mas isso também tem na Lei de Acesso à Informação, tá? Ou seja, também é, é algo ligado a, a todos os documentos em todos os órgãos. Aqui é só uma referência, só para você ter uma ideia de referência legal. Mas a gente encontra isso como referência federal, municipal também, tá? Nos decretos, nas leis ligadas à informação, a documentos, beleza? Então, assim, o agente público, ele passa a ser o responsável pela proteção, pela preservação dos documentos sigilosos. Você pode ter acesso a um documento sigiloso, então você tem que proteger esse documento, ok? Vamos lá, vamos dar continuidade. Bom, também outras né, a, rotinas aí do recebimento. Receber, recusar ou devolver documentos. Receber os documentos. Quando não houver nenhuma irregularidade com as informações dos documentos e de suas respectivas relações de remessa, neste caso o servidor funcionário deverá atestar o recebimento pela aposição de relógio datador, carimbo datador, anotação à caneta ou registro em sistema informatizado de gestão arquivística de documentos e informações. Ou seja, ele está ali reconhecendo Fazendo um recebimento e anotando os dados, que horário que ele recebeu aquele documento, tá? Vai ter um carimbo, vai ter alguma coisa ali para registrar aquilo. Recusar os documentos. Quando o documento não houver sido enviado fisicamente, aí ele pode recusar os documentos ou devolver os documentos. Quando houver, quer dizer, ele recebeu ali, exemplo, um, chegou lá uma correspondência e que naquela correspondência não estava o documento. Um erro, né? De alguém que encaminhou devolver os documentos quando houver alguma irregularidade que não seja passível de regularização pela unidade com atribuições aí de protocolo, tá? Exemplos dano físico no documento, ausência de identificação do remetente e ou destinatário, ausência do número de processo, expediente, entre outros, tá? Aí nós temos uma outra rotina aqui, que é encaminhar os documentos, encaminhar os documentos para o registro quando se tratar de documentos oficiais, inclusive os sigilosos, tem que registrar, e para o destinatário. Ou seja, os documentos precisam ser encaminhados, né? Sem serem registrados quando se tratar de panfletos, folders, re revistas, livros e jornais, recebidos em decorrência do exercício das funções do órgão entidade que não sejam anexos de algum tipo de documento oficial, como memorando, ofício e assim por diante, tá bom? É, aqui tem um algumas referências, né, ó, fica vedada na recepção dos documentos por órgãos e entidades, da administração direta, o que é fundacional, né, é, a exigência de reconhecimento de firmas ou de autenticação de cópias, não, não tem mais essa necessidade, assim, de ter que estar tá reconhecido, tem que estar tá autenticado, tá bom? Então tá num decreto aí que eu peguei como base, decreto 52658, mas tem outros também, beleza? Bom, outra atividade, pessoal, do setor de protocolo é o registro, outra atividade importante. Registro, vamos ver aqui alguns conceitos relacionados. O registro é a inserção sistemática e padronizada, tá, dos documentos produzidos recebidos ou acumulados pelo órgão entidade em sistema informatizado de gestão arquivística de documentos e informações, com o objetivo de indicar sua existência oficial, controlar o seu trâmite, a sua localização desde sua produção ou recebimento até a sua destinação final, que pode ser eliminação ou guarda permanente. Então veja galera que aqui né é justamente a ideia de você inserir os dados dos documentos que foram ali recebidos no sistema ou no livro, né? Claro, a gente pode pensar assim também. Óbvio que hoje as organizações, evidentemente, elas trabalham, né, com os documentos aí é, com um sistema, claro, para ficar muito mais prático essa situação, sem sombra de dúvidas. Até para que mais pessoas tenham Ali acesso de maneira simultânea se for necessário, tudo bem? Ficou claro isso para você? Maravilha! Vamos dar continuidade aqui então. Continuando, quais são as rotinas aí de registro? Vamos lá ver, né? Bom, pesquisar antecedentes. O que é isso? O servidor funcionário deverá realizar pesquisa no sistema informatizado de gestão arquivística de documentos e informações. Visando encontrar informações que possam ter conexão com o documento. Possíveis informações deverão ser encaminhadas juntamente com o documento à autoridade competente. Somente a autoridade competente poderá avaliar a relevância da vinculação do novo documento, do novo documento ao documento antecedente e solicitar o seu apensamento ou incorporação. Vamos lá, só para a gente entender melhor, é o seguinte, né? Chegou um documento. Eu preciso verificar, visualizar se aquele documento tem algum antecedente, ou seja, se tem algum documento antes dele, ok, que, que tem vínculo. Se tiver tendo esse vínculo, evidentemente nós vamos fazer a apensação. O que, que é a apensação? A apensação é a juntada desses documentos, você vai juntar, beleza? Legal. Outra rotina aqui do registro: atribuir número de protocolo. Nós estamos falando de protocolo, né? Então precisa ter um número de protocolo. O servidor funcionário deverá atribuir número de protocolo para cada documento recebido, registrando-o no próprio documento por meio de anotação à caneta, pela utilização de etiqueta impressa ou anexando ao documento o comprovante de protocolo emitido por Sistema Informatizado de Gestão Arquivística de Documentos e Informações. Certo? Dando continuidade cadastrar os documentos. O servidor funcionário deverá cadastrar no sistema informatizado de gestão arquivística de documentos e informações os seguintes dados do documento: primeiro, número do protocolo, indica a sigla do órgão a entidade, o número, o ano atribuído ao documento no momento do seu recebimento e o número o ano gerado pelo sistema informatizado de gestão arquivística de documentos. E informações quando da sua produção. Então tem que cadastrar o documento, né? E aí evidentemente você vai colocando os dados necessários: número do protocolo, número de origem de expedientes e processos, caso tenha; documento inicial indica documento de arquivo que deu origem à formação de um documento composto, como é o caso do processo, expediente, prontuário ou dossiê, tá? Vai também você vai também colocar lá cadastrar a data do documento, indica a data da produção do documento e deverá ser expressa no formato dia, mês e ano. Solicitante indica, né, pessoas físicas ou jurídicas, públicas ou privadas, que está enviando o documento. O solicitante não é necessariamente o interessado. E interessado indica a pessoa física ou jurídica, pública ou privada, beneficiada ou diretamente ligada à atividade ou demanda veiculada no documento. Em algumas situações... Interessado e solicitante podem ser os mesmos. São informações necessárias à identificação do interessado, tá? Aqui, pessoa física, a gente vai ter o nome, o número do RG ou CPF. No caso da pessoa jurídica, a razão social ou e o número do CNPJ, tá? Vamos também ter aqui o destinatário, que indica a unidade, o servidor ou funcionário para o qual o documento está destinado. A classificação indica o código referencial numérico... Que associa a série documental ao seu contexto de produção e é composto das seguintes unidades de informação. Ó, quer ver? Vamos dar uma olhada aqui, de acordo com o decreto estadual que eu peguei aqui como referência, tá? Vamos dar uma olhada. ó, Você vai ter isso aqui: essa numeração que significa o órgão produtor, a função, a subfunção, a atividade e o documento, certo? Aqui no caso, ó, como exemplo. Ó. Então, o primeiro número aqui. O órgão produtor, casa civil. Depois você tem a função gestão de recursos humanos. Depois você tem subfunção controle de frequência. Depois você tem atividade registro de frequência e o documento registro de ponto. Então, essa numeração, esse código, refere-se à, à classificação do documento. Olha que interessante, hein? Então, classificação indica o código referencial numérico que associa a série documental ao contexto de produção, beleza? Então, guarda esse conceito. Depois nós temos o órgão produtor, um conceito aqui, né? Instituição, entidade juridicamente constituída e organizada, responsável pela execução de funções do Estado. Aqui, ó, o órgão produtor, tá vendo? Aqui a gente teve esse primeiro código aqui, né? Esses três dígitos, que aqui, ó, órgão produtor, casa civil, tá? Então, está aqui ó, o conceito, instituição, entidade juridicamente constituída e organizada. Depois nós temos o conceito de função. Ó, voltando aqui para CV, tem aqui ó função. Está aqui a função, né? Conjunto de atividades que o Estado exerce para a consecução de seus objetivos, que pode ser identificada como direto ou essencial, e indireto ou auxiliar. Então, por exemplo, Casa Civil, você tem ali a gestão de recursos humanos. Depois tem subfunção. Agrupamento de atividades afins, correspondendo cada subfunção a uma modalidade da respectiva função. Então, dentro do recurso humano, nós temos uma subfunção, que é uma atividade, né? um controle de frequência. Certo? Agrupamento de atividades, melhor dizendo. A subfunção é agrupamento de atividades, porque aí a gente tem atividade. Atividade é ação, encargo ou serviço decorrente do exercício de uma função que pode ser identificado como atividade meio ou atividade de fim. Vou voltar um pouquinho aqui para você visualizar. Ó, dentro do controle de frequência nós temos um registro de frequência, beleza? E dentro do, do, da atividade nós temos o um documento. Legal. Ó, atividade pode ser atividade meio, pode ser atividade de fim. Atividade meio é uma ação, um encargo ou um serviço que um órgão leva a efeito para auxiliar e viabilizar o desempenho de suas atribuições específicas e que resulta na produção e acumulação de documentos de caráter instrumental e acessório, já atividade fim é uma ação, encargo ou serviço que um órgão leva a efeito para o efetivo desempenho de suas atribuições específicas e que resulta na produção e acumulação de documentos de caráter substantivo e essencial para o seu funcionamento. Legal. E temos aqui a série documental, conjunto de documentos do mesmo tipo documental produzido por um mesmo órgão em decorrência do exercício de uma mesma função, subfunção e atividade que resultam de idêntica forma de produção e tramitação e obedecem à mesma temporalidade e destinação. Ou seja, além do documento a gente pode ter uma série documental, que é um conjunto de documentos do mesmo tipo documental. Eu trouxe aqui um exemplo para vocês. Olha só, é, eu tenho aqui Ass é, assunto é, seria uma série documental aqui, férias, ó, tá? Dentro desse assunto chamado férias, férias é a nossa série documental, tá? Nós vamos ter três tipos documentais, ó, escala de férias, solicitação de abono de férias, processo de pagamento de férias e licença-prêmio em pecúnia. Você repara, então, aqui, ó, série documental, conjunto de Documentos, ó, escala de férias, solicitação de férias, eles, eles têm vínculo, percebe? Deixa eu voltar aqui, ó, no conceito de novo, ó, conjunto de documentos do mesmo tipo documental, tá bom? Em decorrência do exercício da mesma função, que resultam de idêntica forma de produção. Então você percebe essa situação que esses três tipos documentais têm tudo a ver com essa série documental. Então eles estão ligados, tá? Lembrando que aqui a gente tem uma chamada é, tabela tabela de temporalidade, tá? Que é uma tabela de temporalidade. Repare que aqui a gente tem prazo de guarda, ok? Prazo de guarda e a sua destinação. O documento será eliminado ou vai para guarda permanente. Então isso aqui é uma tabela de temporalidade, certo? O é, que, que acontece aqui? A gente tem um plano de classificação, repare que a gente tem uma codificação, está vendo esse código aqui? Esse código se refere, deixa eu voltar aqui para você entender, ao plano de classificação. Ó. Classificação indica o código referencial que associa a série documental ao seu contexto de produção, tá bom? E aí ele vai ter uma, uma, uma codificação que vai informar qual é o órgão produtor, a função, subfunção, atividade e documento beleza então nós temos aqui voltando o plano de classificação e a tabela de temporalidade tá certo aqui é uma tabela de temporalidade quanto tempo o documento vai ficar no arquivo corrente então essa primeira parte aqui ó ó tá vendo aqui é um ano um ano e vigência então isso aqui é o arquivo corrente e aqui é o arquivo intermediário tá então essa segunda coluna é o arquivo intermediário a primeira coluna é o arquivo corrente, beleza? Legal. Vamos lá. E mais uma outra situação aqui, uma outra atividade é distribuir os documentos. Quando o registro tiver sido realizado pela unidade de contribuições de, de protocolo, os documentos registrados deverão ser prontamente distribuídos aos seus destinatários, salvo aqueles recebidos ao final do expediente. Então, nós temos, claro, evidentemente, você recebe né, gente? Olho no olho, peraí. <laughs> deixa eu voltar aí. Vamos lá. Você recebe os documentos, registra os documentos e, claro, distribui. Recebimento, registro e distribuição. Visualizamos aí três atividades. Agora vamos resolver algumas questões para que vocês tenham uma noção de como que o tema pode ser abordado numa prova de concurso, tá? Bora lá? Então, deixa eu passar aqui para o próximo. Olha aí. São atividades do protocolo. Vamos lá. Alternativa A: o recebimento, bom, sim. O registro, sim. A distribuição, também. O controle da tramitação opa, também. A eliminação de documentos, não, gente. O protocolo não elimina documentos, ok? B. O recebimento, sim. A classificação, beleza. A distribuição, tudo bem. O descarte, não. Não tem esse negócio de descarte, não. Expedição, beleza, dá para colocar. C, o recebimento, ok. O registro, ok. A avaliação e o arranjo, cuidado. Isso aqui aí você tem um arquivo para fazer isso, tá? D, o recebimento, sim. O registro, sim. A distribuição também, o controle da tramitação também e a expedição também. Então, o gabarito nosso é a alternativa D. Fechou? Show de bola. Vamos para o próximo. São atividades do protocolo, vírgula, exceto: alternativa A, a eliminação de documentos, B, a expedição de documentos, C, a classificação de documentos d o registro de documentos ou e a distribuição de documentos gente nós temos que marcar uma alternativa que não tem nada a ver com a atividade do protocolo porque aqui ó ele está pedindo exceto o gabarito é a alternativa a eliminação de documentos o protocolo não pode simplesmente eliminar documentos tá? agora ele vai expedir ele vai encaminhar com certeza ele vai classificar você viu que sim nós temos a classificação né? Que vai ter aquele código lá de órgão produtor, é, função, subfunção, atividade, documento, beleza? Isso é a ideia da classificação. Ok? Registro? Tem? Tem. Distribuição também. Então, ficamos aqui com a alternativa A. Tudo bem? Bom, galera, é isso aí. Eu fecho mais essa aula. Espero mais uma vez ter contribuído, ter ajudado, que você tenha entendido a respeito uh, de recebimento. Registro, distribuição e, claro, dentro disso, classificação, entre outras coisas que nós observamos que são atividades do protocolo, tá certo? Vou ficando por aqui, um grande abraço para vocês e a gente, claro, se vê numa próxima oportunidade, tá bom? Valeu, grande abraço. Olá, você acaba de assistir a uma aula, uma parte das muitas aulas que nós temos aqui no nosso curso online preparatório para a Câmara Municipal de Ferraz de Vasconcelos. Para os cargos assistente técnico legislativo e auxiliar legislativo. E eu quero aproveitar esse vídeo e mostrar quais são as vantagens do curso preparatório. Se você chegou até aqui é porque gostou, na é verdade? Então continua, que o um recado é importante para você. Então vamos lá, gente, ó, para você conhecer um pouco mais do nosso curso online preparatório e começar aí a estudar para valer. Vantagens do curso. Bom, em primeiro lugar, ao adquirir o curso preparatório, você vai receber no seu e-mail os dados de acesso já vai começar a navegar com a gente imediatamente. Lembrando que o acesso é ilimitado, o curso fica válido para você durante um ano. Você pode acessar, assistir às aulas quantas vezes você quiser. Você vai ter no curso Teoria e Questões Comentadas. São centenas de questões comentadas pelos nossos professores, o que vai fazer uma diferença muito grande aí na sua preparação. Material em PDF das aulas. Nós transformamos os slides dos professores em material em PDF para disponibilizar e você ter um material complementar. Também estamos formatando, como bônus, caderno de questões. São questões gabaritadas para você treinar. E vale lembrar que são milhares de questões a seu dispor, ok? Separadas por matéria. Você vai baixar o material, download, fazer o download aí do material do caderno de questões e vai começar a resolver essas questões aí para treinar. Bom, valor de lançamento do curso de R$ 497,00 por apenas R$ 297,00 à vista ou 12 vezes de R$ 29,65. Olha só, promoção super especial que vai valer muito a pena. Lembrando que o cargo de assistente chega a quase R$ 5.000 de salário e o cargo de auxiliar, quase R$ reais de salário. Quer começar logo a sua preparação? Faz o seguinte. Abaixo do vídeo, na barra de descrição, vai ter um link. Você vai clicar nesse link e vai ser redirecionado à página do curso. Lá encontrará todas as informações necessárias. Aí é só preencher seus dados, escolher a forma de pagamento e pronto. Vai começar a estudar aqui com a gente no Vencendo Concursos, tá bom? Se por acaso tiver alguma dúvida, lá na página do curso tem um chat online. É só você digitar lá a sua dúvida que um dos nossos consultores vai te atender e vai sanar todas elas. Bom, e você também pode entrar em contato pela central de atendimento WhatsApp, tá aí o número 11 ok? Bom, é isso. Vou ficando por aqui. Espero que você inicie a sua preparação quanto antes. Clica no link aí abaixo e a gente se vê dentro da plataforma. Valeu, grande abraço e até mais.